um grande craque, que na década de 60 encantou a torcida goiana com seu futebol brilhante. Sebastião José Augusto, o Sete Léguas, se foi. E dele agora ficou apenas os bons momentos, que por certo estão na mente daqueles que gostam de um futebol alegre e vistoso, como aquele que o Sete Léguas praticava. E agora, o clássico Vila Nova e Goiânia, que começou bem e no início já levantava o bom público presente ao Serra Dourada, quando Marquinhos, ponteiro esquerdo vilanovense, fez boa jogada, que arrancou aplausos do torcedor. Mas se o ponta esquerda do Vila começava bem, o ponta esquerda do Goiânia fazia das suas. E neste lance, deixou o vigoroso zagueiro vilanovense Tim Moura sem graça, com aquele jeitão de "o que é que eu vou dizer lá em casa?". Mas lances bonitos à parte, o jogo foi agradável, dificultando inclusive o nosso trabalho, pois todos os 22 jogadores presentes em campo se mantinham em um nível que dificultava destacar alguém, pois todos jogavam muita bola. E neste ritmo de jogo, poderíamos fazer um realce para o ponta-direita do Vila Nova, que estreando na equipe de cima, foi o autor de um bonito gol, e poderia merecer todas as honrarias se neste momento tivesse calma bastante para completar esta jogada para o fundo das redes do Goiânia. Outro que poderíamos citar é o lateral direito do Goiânia, Antônio Roberto. Ficou uma presença brilhante no combate ao ataque vilanovense, foi à frente e empatou o jogo para o Alvinegro. E como que, parodiando o ponteiro vilanovense, neste lance poderia ter decidido o jogo em favor do Galo. Mas faltou algo mais. E estes dois novos jogadores não souberam aproveitar os momentos que poderiam tê-los consagrados dentro da partida. Mas, a nosso ver, quem realmente mereceu elogios na partida de ontem foi o camisa 9 do Goiânia, Amado, que voltando de uma série à contusão, não se intimidou e partiu para cima da defensiva vilanovense, levando sempre perigo ao gol de Nascimento. E Amado enfermizava a retaguarda do Tigrão. E por pouco também deixou de fazer o seu gol. No momento, encontrou as pontas dos dedos de Nascimento, que de leve desviou a bola para escanteio. No outro momento, teve a lhe atrapalhar seu companheiro Volley, que não chutou e não deixou que ele chutasse. Mas a falta do gol não apagou o brilho da atuação deste batalhador e habilidoso jogador do Goiânia, que com muita justiça mereceu destaque no campo do 13. Amado, do Goiânia, recebe o nosso aplauso e nosso incentivo, pois esta gente que esteve presente ontem ao Serra Dourada quer ver jogadores assim. Amado recebe, no ataque do Galo, tem Salero pela frente, chutou, gol! Amado, depois de uma boa jogada dele mesmo pela direita, entrou na área, bateu a bola, ainda tocou em Salerno, entrou. Aí está Amado, número 8, aos 14 minutos da etapa complementar. 1 para o Goiânia, 0 para o Nacional, Dante. Olha a chance do Goiânia. Arnaldo ajeitou para Amado, bateu direto, gol! Amado, depois de uma boa jogada de Marco Antônio, aí está Amado, número 8, 2 para o Goiânia, 0 para o craque de Catalão, aos 24 minutos da etapa complementar. Estádio cheio. Mesmo que a maioria lhe estivesse aguardando o início do festival esportivo, puderam presenciar um bom jogo. No início, um tanto desencontrado, pois as duas equipes estavam receosas, com muita cautela, pois ninguém se arriscava, exceto algumas pontadas atleticanas que obrigaram o goleiro Itamar Goiânia a fazer boas defesas. E com uns agarrões para cá e uns abrações para lá, o jogo seguia seu curso normal. Até que um jogador começou a desequilibrar as ações de seu time. E já no primeiro tempo, tentando tabelar com Bill, Amado demonstrava que estava querendo algo mais que a simples vitória do seu clube. E aos poucos, ele ia conseguindo seu intento, pois desequilibrava no meio de campo. E sempre que se aproximava da área atleticana com a bola dominada,
era aquele Deus nos acuda. Tanto assim que os dois gols de seu time saíram de seus pés. E estes gols foram os motivos que a torcida do Goiânia, presente ao Serra Dourada, tiveram para aclamar este brilhante jogador, que ontem foi o melhor em campo e hoje é o destaque no campo do 13. Realmente, acho que valeu, prevaleceu o espírito de todos, a luta de todos nós. Acho que todo mundo está de parabéns. Esperamos que na próxima partida possamos repetir a mesma atuação. Vai bater o ponteiro esquerdo do Tato. Viu? Amado, e o gol! É um gol para premiar a sua boa atuação como grande destaque nessa partida. Amado! Bill subiu na cabeçada, ganhou na grande área, sobrou para o Amado, um pelotaço para o canto esquerdo de Rodolfo, premiando a sua grande atuação neste clássico. Tá aí o número